O elétrico mais esperado do ano chegou. Depois do sucesso do Dolphin, a BYD lançou a sua versão mais compacta, o Dolphin Mini, que chega ao mercado com melhor custo-benefício e um pacotaço de tecnologia e segurança. Quais carros você teria na garagem da sua casa se você recebesse por ano 1,1 bilhão de reais? Nós vamos mostrar hoje para você não só a máquina do craque bilionário Cristiano Ronaldo, como também de outros jogadores de futebol mais bem pagos do planeta. Certamente, você já foi ou esteve bem próximo de ser vítima daquelas oficinas picaretas ou daqueles postos de combustíveis nada confiáveis. Para te ajudar a desviar desse imenso cardápio de serviços e trocas de peças desnecessárias, selecionamos um Dream Team da Graxa para comentar as maracutaias mais recorrentes e como evitá-las. Eu sou Alex Rufo e tudo isso e muito mais você vai acompanhar comigo nesses próximos 30 minutos aqui no Máquinas na Pan. Lembrando que agora você pode assistir o nosso programa também pela TV Jovem Pan News e pelas plataformas digitais da Jovem Pan. Então se ajeita bem aí no cockpit e aperte o cinto, porque o Máquinas na Pan dessa semana está só começando. Máquinas na Pan. Para darmos a largada no Máquinas na Pan, o lançamento elétrico mais aguardado do ano. O Máquinas na Pan está hoje, sem dúvida alguma, no maior lançamento da indústria automotiva em 2024. Eu posso dizer isso sem nenhum receio. Chegou agora o BYD Dolphin Mini. A gente já viu o sucesso que a Dolphin fez no Brasil, uma disruptura muito grande, não só com um carro extremamente tecnológico, evoluído, com custo-benefício espetacular, mas agora esse patamar subiu a régua, subiu um pouquinho mais com o lançamento da versão Dolphin Mini. Eu tive no lançamento ano passado na China, em abril do ano passado em Xangai, e de lá até hoje, esse carro já vendeu 280 mil unidades na China e que é um consumidor que tem muitos players no mercado, muitos fabricantes, muitas opções e ainda assim teve esse alto volume. Ele chega agora no Brasil com um custo que eu vou dar no finalzinho da matéria para vocês, mas com certeza um custo-benefício que a gente não vê na indústria. Por isso que eu digo o maior lançamento até agora. Por fora você vê um carro compacto, muito fácil para mobilidade urbana, um carro fácil de estacionar, fácil de manobrar, fácil de você circular pelas vias públicas de uma grande cidade como São Paulo, principalmente por conta dessa distância entre eixos de 2,5 metros. O que isso traz para dentro do cockpit? Um carro também extremamente espaçoso. Você vê um carro compacto por fora, espaçoso por dentro, muito confortável. Eu já vou mostrar isso para você. E com um pacote tecnológico e consegue superar, inclusive, o Dolphin. O line-up da BYD, ela tem uma característica muito interessante. Mesmo que seja o carro de entrada ou top de linha, ele tem o mesmo conjunto de tecnologia, os mesmos gadgets, sem ser aquele acessório que você compra mais. De cara nesse aqui, a gente já tem Full LED no carro inteiro, inclusive na iluminação interna. Um detalhe bem interessante, aqui no retrovisor, você pode usar uma chave, que é um card, que é NFC, para abrir o carro, que traz muita segurança, a única maneira de abrir o carro. Seta, também no retrovisor, que traz muita segurança. E eu quero mostrar para vocês também a parte interna. Vamos lá? Já entrando no carro, a primeira percepção é de muito conforto, tanto para o motorista como para o passageiro que vai ao lado, como também para os ocupantes do banco traseiro. Os bancos são ecológicos, com excelente acabamento e formato concha, e eles vêm com aquele ajuste elétrico de 6 posições para o motorista. Para quem está no banco de trás, mais conforto. A ausência do túnel traseiro central acaba entregando ainda mais espaço. E para aqueles que valorizam os porta-trecos, são 18 distribuídos pela cabine. O Dolphin Mini traz o sistema ICS de multimídia, que é o Intelligent Cockpit System,
com tela flutuante de 10.1 polegadas e a mesma rotação elétrica dos modelos superiores à marca. O carregamento do celular é por indução, coisa que o Dolphin ainda não tinha, além de portas USB-A, USB-C e tomada 12 volts, o que traz muita conveniência e também comodidade para quem quer carregar o celular. O painel de instrumentos é LCD de 7 polegadas, com informações bem úteis para o motorista. E além da direção elétrica, o volante permite também ajuste manual de altura e profundidade. Outra coisa legal, controle de velocidade de cruzeiro, luzes de leitura acionadas via touch, com acionamento automático e luzes de cortesia. Câmera de ré, que na minha leitura é um acessório que trabalha muito para a segurança. Assistente de voz e retrovisores com aquecimento, descongelamento e ajuste elétrico, além do rebatimento manual. O Dolphin Mini possui também 4 alto-falantes localizados nas portas com aquela experiência surround em 360 graus. O cinto de segurança dianteiros conta com pré-tensionadores e aviso sonoro. São 6 airbags, 2 frontais para o motorista e passageiro, 2 laterais para os bancos dianteiros e 2 de cortina, dianteiro e traseiro. Ainda trabalhando para segurança e conveniência, assistência de partida em rampa, cruise control, sistema de monitoramento de calibragem de pneus, freio de estacionamento eletrônico, função auto-hold e sensores de estacionamento. O Dolphin Mini pode ser carregado em qualquer tomada comum de 127 ou 220 volts e de 30 a 80% o tempo de recarga leva menos de 30 minutos. A bateria é a mesma da Blade da gama dos elétricos da BYD, com autonomia de 280 km. O motor elétrico tem potência de 75 cavalos e torque máximo de 135 Nm para ir de 0 a 100 em 14,9 segundos e atingir a velocidade máxima de 130 km por hora. Dá para ver que é um carro extremamente urbano e projetado para mobilidade urbana até pela velocidade dele. As rodas do BYD Dolphin Mini seguem aquele mesmo design moderno das esportivas, inspiradas no conceito flocos de neve com aro 16 e liga leve. Resumo da ópera. Um modelo acessível, conectado, descolado, completo, tecnológico e que rompe com os padrões da indústria automotiva mais conservadora. É uma nova proposta urbana com soluções inovadoras, altas tecnologias e a melhor eficiência energética da categoria. Bom, e a cereja do bolo que a gente deixou bem para o final, conforme o prometido, é o preço. R$ 115.800. E com uma jogada muito legal que eles já fizeram aqui no dia do lançamento. Você tem um desconto de 10 mil, já baixa para 105.800. Mais uma, o All Box. É entregue um All Box no valor de 7 mil reais. Então, se você pensar no custo agregado do carro, ele vai ficar menor que 100 mil reais. Você não encontra nada parecido no mercado. O Máquinas na Pan teve o privilégio de fazer esse lançamento e você vai escutar também agora a entrevista que o Marcelo Matos fez com o Baldi. O CEO da BYD Brasil, Alexandre Baldi, avalia a expansão do grupo no país. Começou produzindo chassis para ônibus elétricos, painéis solares, é o maior fabricante de painéis solares para energia fotovoltaica do Brasil. Quer dizer, já tem 2 plantas hoje, uma terceira planta que é de montagem de baterias para ônibus elétricos. E agora ela vem com um grande início nos seus carros a passeio. O ano passado o Dolphin, o BYD Dolphin, foi uma revolução no mercado. Ocasionando uma verdadeira derrubada de preços por parte da indústria automotiva. Outros lançamentos, como o BYD Song, que foi o plug-in híbrido mais comercializado do país e é o carro mais vendido no mundo entre os SUVs híbridos, e hoje lança o BYD Dolphin Mini, que é uma revolução dos carros compactos hatch, que hoje chega com um carro com muita qualidade, com muita eficiência, né? Compromisso com o meio ambiente, compromisso com a tecnologia, com a inovação, e numa entrega de acessível preço para chegar ao consumidor que tem um sonho em ter o seu BYD. Carros elétricos na cabeça do consumidor brasileiro, de modo geral, era carro para rico. E a BYD democratiza o acesso aos carros eletrificados.
carro elétrico mais barato, mais competitivo do Brasil, em termos de tudo que entrega nesse lançamento aqui hoje, como o BYD Dolphin Mini. É, os carros elétricos, como o Dolphin, que foi o lançamento que mais ocasionou na redução de preço da indústria automotiva brasileira. Alguns competidores reduziram em R$100 mil o preço de alguns modelos. Não é ter preço baixo e um carro que não tem absolutamente nada. Você hoje fala do BYD Dolphin Mini, um carro que tem uma larga tecnologia, uma tela, um painel de LED, como tem aqui hoje, um painel que entrega inúmeros itens de tecnologia, que é o rotacional, que muitas pessoas têm a curiosidade de conhecer e sonham em ter. É um carro com volante elétrico hidráulico, né? Assim como era conhecido antigamente. Um carro que entrega um número de itens de tecnologia muito superiores. E sem dúvida alguma, com a performance de que, com R$28, a pessoa dirige por 400 km de autonomia, que é a autonomia do BYD Dolphin Mini. Se você comparar com um carro a combustão a gasolina, você vai gastar, para dirigir os mesmos 400 km, 5 vezes mais em termos de gasto no seu bolso. Ano após ano, o Brasil vem registrando recordes nas vendas de híbridos e elétricos. A expectativa para este lançamento aqui é que o mercado possa ficar mais aquecido, mas de uma maneira sustentável. O diretor de marketing e comunicação da BYD, Pablo Toledo, reforça o compromisso com o Brasil. Eu acho que hoje a gente está testemunhando uma virada de página. É o início de uma nova história na mobilidade brasileira, a história da eletromobilidade. São os primeiros capítulos de uma revolução verde. A gente falou muito na expectativa desse carro em preço, e eu prefiro trocar por valor, porque junto com o preço do carro, você tem orbitando em volta uma série de benefícios e de valores que tornam esse carro um custo-benefício muito atrativo e tornam esse carro um agente de democratização da mobilidade. A gente traz de volta para o mercado um jovem que já tinha aberto mão de ter um carro particular e que opta por um Dolphin Mini pela tecnologia, pelo preço acessível e porque é um carro correto, com zero emissão de carbono. A gente traz de volta para o mercado, gente que de carro zero, gente que estava habituado com um seminovo, enfim. Ao anunciar o preço, a gente anunciou também uma série de condições comerciais que vão dar recarga ou a isenção de IPVA em diversos lugares, que dão a esse carro uma simbologia, uma força muito grande para essa virada de página que eu te falei. A BYD é uma empresa brasileira há 10 anos. A gente está em Campinas com uma fábrica de chassis de ônibus elétricos, de painéis solares, em Manaus de montagem de bateria. E agora vai produzir os carros elétricos mais tecnológicos do mundo em Camaçari, na Bahia. A BYD hoje é a empresa número 1 em carros eletrificados. Alcançou esse posto no fim do ano passado, já era a maior produtora e agora passa a ser também a empresa que mais comercializa veículos movidos à nova energia. Depois de 38 anos, a BYD conquistou o primeiro lugar no geral em mobilidade na China, com seus carros elétricos e híbridos. A BYD não trabalha com carro movido a gasolina. Trabalha com carros elétricos ou híbridos plug-in. Híbrido plug-in é o carro que você carrega na tomada. E aqui no Brasil a gente tem o que a gente está chamando de solução verde ou solução brasileira, que vai ser o híbrido flex. Meio movido a bateria elétrica, meio movido a etanol. As vendas de carros elétricos e híbridos cresceram 91% no Brasil em 2023, sobre o ano anterior, com 94 mil unidades. A tendência de recorde atrás de recorde irá prevalecer neste ano. Dos 94 mil modelos, 19 mil são 100% elétricos, uma alta de 56% sobre o ano anterior, com forte tendência de elevação também em 2024. Virando a chave agora para o universo dos bilhões, você vai acelerar junto com a gente as máquinas dos jogadores de futebol mais bem pagos do planeta.
Vamos começar então com o jogador mais bem pago do planeta, Cristiano Ronaldo. 5 vezes campeão da Champions League, maior artilheiro da competição e do Real Madrid, o português de 38 anos, que já conquistou 5 bolas de ouro, é detentor de um contrato com o time árabe Al Nassr, que lhe garante a modesta quantia de 1,1 bilhão de reais anualmente e uma hipermáquina de 67 milhões, entre outras 18, na garagem da sua casa, La Voiture Noire da Bugatti. Com apenas 24 anos e sem carteira de motorista, o francês Kylian Mbappé renovou seu contrato com o Paris Saint-Germain pela cifra de 1,1 bilhão de reais. Mas foi o seu salário anual de 400 milhões de reais que lhe garantiu a realização de um sonho de criança, a Ferrari 488 pista de 3 milhões, que, dada a circunstância do milionário jogador sem licença para dirigir, tem ao volante um motorista particular. O menino Neymar do PSG foi o protagonista da maior venda entre clubes registrada até hoje, quando saiu do time espanhol Barcelona para o francês PSG. 222 milhões de euros ou 1,3 bilhão de reais. Aos 31 anos e com salário anual de 245 milhões, o Aston Martin Vulcan encabeça o line-up de super esportivo do jogador brasileiro, que tem a sua preferência pela marca do cavalinho rampante, endossada pelos históricos automóveis vermelhos de Maranello. A Ferrari 488 Spider, a GTC4 Lusso, a Califórnia e a Porto Fino. O tão esperado título de campeão do mundo pela seleção argentina chegou em 2022 para Lionel Messi, para dividir espaço na prateleira da casa com 7 bolas de ouro. Na garagem, a Ferrari S-Spider Scaglietti, de 180 milhões de reais, um valor pouco menor que os 225 que recebe anualmente para defender as cores do Paris Saint-Germain desde 2021. A história dessa clássica Ferrari de colecionador está totalmente alinhada com os recordes de 7 premiações pela FIFA e 6 chuteiras de ouro. O melhor jogador do mundo, que ainda acumula 10 títulos do Campeonato Espanhol, 4 da Liga de Campeões da UEFA e 7 Copas do Rei, deixa em casa a Ferrari para ir para os treinos com um modesto Mini Cooper de apenas 100 mil reais. Autor do gol que decidiu a Copa de 2010 a favor da Espanha, Andrés Iniesta coloca anualmente na sua conta 172 milhões de reais, fruto do seu atual contrato com o time japonês Vissel Kobe. Aos 38 anos de idade, o ídolo espanhol se consagrou no Barcelona como um dos meias mais habilidosos da história. Escolheu uma máquina que ostentou por muito tempo o recorde mundial de velocidade ao atingir 434 km por hora em pista com ambiente controlado. O Bugatti Veyron Super Sport S é apenas mais um na galeria de super esportivos que ainda conta com Audi SQ7, Nissan Pulsar e Leaf, compromissos com a marca japonesa patrocinadora do seu clube. Os 149 milhões de reais que Eden Hazard recebe anualmente para não entrar em campo pelo Real Madrid o coloca como o banco de reserva mais caro do mundo. Banco de reserva só no campo. Nas ruas e nas estradas da Espanha, o banco do Aston Martin Vanquish é o lugar predileto do jogador belga de 32 anos, que tem na prateleira da sua casa 2 prêmios da FIFA como melhor do mundo. Para fecharmos a nossa lista dos 7 craques mais bem pagos do mundo e suas máquinas milionárias, Robert Lewandowski. O polonês de 34 anos e jogador do Barcelona dedicou parte do seu salário anual de 144 milhões de reais para desfilar pelas ruas da Catalunha com a Ferrari F12 Berlinetta de 12 milhões. Além do carisma, o atacante polonês é reconhecido pela eficiência, finalização e grande número de gols marcados, e também pelo sucesso como empreendedor no mundo da moda e gastronomia. A
Máquinas da Pan criou a CPI da picaretagem, com uma lista das mais recorrentes armadilhas que as oficinas desonestas e postos de combustíveis nada confiáveis armam para os seus consumidores. Reunimos 7 grandes feras da indústria automotiva para ajudar você a se proteger das mais recorrentes picaretagens com serviços desnecessários e peças inúteis que atendentes desonestos podem te oferecer. O nosso line-up campeão de craques é formado por João Anacleto, do canal A Roda, Gerson Borini, engenheiro da Auto Entusiastas, Paula Gama, colunista do UOL, Juliano Barata, fundador do canal Flat Out, Marcos Camargo, editor do site Auto Show e Portal R7, Thaís Roland, do canal Coisa de Meninos Nada, e Ricardo Caruso, do site Auto e Técnica. Vamos começar pela mais clássica, quando o frentista do posto de combustível pede para checar o nível do óleo do carro ainda com motor quente. Especialmente nos carros mais antigos que usam óleo de viscosidade maior, pode demorar alguns minutos até o óleo descer totalmente ao cárter para que a vareta dê realmente a leitura correta. Se você parar o carro e imediatamente checar o óleo, terá o falso positivo de que falta aquele meio litrinho. Há casos que o frentista sequer coloca a vareta até o final do encaixe para sinalizar nível baixo de óleo. Então, se você quiser mesmo que ele verifique o óleo, vale a pena esperar o fim do abastecimento para dar tempo do óleo descer e acompanhar ele também fazendo essa verificação. Lembrando que o óleo não se completa, mas sim se efetua a troca segundo as especificações do manual do fabricante a cada 10 mil quilômetros. Ainda no posto, cuidado ao completar o líquido de arrefecimento do radiador fora da especificação do fabricante. Geralmente, eles são mais caros e não atendem às normas para todos os fabricantes, acarretando até mesmo a corrosão da serpentina do trocador de calor. A mesma cautela se deve ter com o fluido de freio. Caso o nível esteja abaixo, o motivo pode ser o desgaste das pastilhas que já estão em final de vida. Aí o ideal é a checagem completa em uma oficina de sua confiança ou na própria concessionária, pois o fluido é higroscópico e absorve água, perdendo sua capacidade de suportar altas temperaturas exigidas pelo sistema de freio. Quando o produto a ser empurrado pelo frentista, o fluido da transmissão automática, fique atento. É importante seguir as instruções do manual do proprietário dos veículos. Algumas marcas não recomendam a troca. Se não tiver vazamento, não é para ter consumo. Portanto, não precisa completar. O fluido da transmissão não se desgasta ou se oxida, pois ele não sofre contaminação da combustão, como acontece com o óleo do motor. Caso o fabricante do carro recomende a troca, essa deve ser feita de acordo com as especificações. Caso apenas o fabricante do óleo indique essa troca, talvez ele esteja só querendo vender mesmo o seu produto. Um outro clássico é o falso positivo de pivôs, amortecedores, buchas e terminais supostamente danificados quando você vai trocar os pneus naqueles autocenters. Já vimos casos de gente passando graxa ou óleo nas peças para dizer que essa coifa está rompida, etc. Nesses casos, se você não está num local de confiança, é sempre melhor acompanhar alguns metros ao invés de ficar na salinha esperando. Existe também o caso do falso amortecedor recondicionado. É até possível recondicionar um amortecedor, mas o custo é tão alto que na maioria dos casos não compensa. Em geral, os picaretas tiram a peça, aplicam uma tinta spray e vendem como remanufaturados, ou mesmo como novos. Acontece também com embreagem. Você paga pela peça nova e uma usada é montada no seu carro. Oficinas de suspensão também anunciam preços módicos de alinhamento e balanceamento, mas condenam a suspensão do carro, mas utilizam ferramentas para mostrar para o cliente supostas folgas de suspensão que não existem. Outra armadilha dos falsos especialistas é a limpeza de bicos injetores. Isso acontece pela desinformação e próprio desconhecimento.
tem que ser feito por um profissional competente e utilizar equipamento correto. Sistemas simples de vibração e ultrassom podem danificar definitivamente o bico. Muitos profissionais maliciosos ou desinformados fazem essa limpeza desnecessária em curto prazo de tempo e o bico fica realmente ruim por conta de danos internos. A limpeza só deve ser feita quando aparecer alguma anomalia no funcionamento do motor e, nesse caso, a limpeza pode ser um recurso para evitar a troca imediata dos bicos. Quer mais? Alinhamento, que consiste em ajustar a convergência ou divergência das rodas, e também a cambagem, que é aquela inclinação perpendicular em relação ao piso. Muitos mecânicos cobram a cambagem separado, como se não fizesse parte do alinhamento da direção. Não caia nessa! A desonestidade chega ao limite quando o mecânico desonesto provoca danos no seu carro para faturar com um serviço até então inexistente. Ao erguer o carro, esse picareta danifica de propósito alguma bucha ou pivô ou até mesmo corta a coifa de borracha que protege as juntas homocinéticas ou então corta alguma mangueira para forçar um reparo. Outro truque recorrente acontece quando o mecânico solta um dos cabos de vela e por isso o motor apresenta falhas de funcionamento. Acontece muito com mulheres, ele cobra caro pelo conserto e que consiste apenas em repor o cabo de vela no lugar correto. Bom, então fica aqui as nossas dicas. Para se prevenir desses golpes, é importante ficar atento a alguns detalhes. O primeiro passo é encontrar uma oficina de confiança, de preferência como referência de conhecidos. Também é interessante não deixar transparecer que você não entende nada sobre o serviço a ser feito. Nessa hora, vale levar um amigo mais entendido do assunto e solicitar um orçamento detalhado. Antes de autorizar qualquer serviço, é importante pedir detalhes por escrito. Certifique-se de que o orçamento inclua todas as peças, mão de obra e quaisquer outras peças adicionais. Isso ajudará a evitar cobrança surpresa e custos adicionais não autorizados. Se o reparo for complexo ou caro, considere obter uma segunda opinião de outra oficina mecânica. Isso pode ajudar a confirmar se o trabalho é realmente necessário e se o preço é razoável. Se alguma peça do veículo precisar ser substituída, solicite ao mecânico para ver a peça antiga. Isso também pode ajudar a garantir que a peça tenha sido realmente substituída e não tenha sido apenas cobrada sem a devida troca. Também é importante guardar todos os recibos, notas fiscais, orçamentos e outros documentos relacionados aos serviços realizados no seu veículo. Caso você depare com orçamentos exageradamente altos, pressão para realizar reparos desnecessários ou falta de transparência nas explicações, confie em seus instintos e procure outra oficina. É isso aí, o Máquinas da Pan dessa semana fica por aqui, mas vale lembrar que você pode acompanhar toda a nossa programação em vídeo pela TV Jovem Pan News e pelas plataformas digitais da Jovem Pan. Super obrigado pela sua audiência e até a próxima. Valeu! Máquinas na Pan. Realização Jovem Pan News.